Licença, eu não sou manequim, mas eu fiquei paralisada com a sua beleza, hein? E vi nesse cachorro, vi lá lata. Gostou, gostou? Gato, se a vida fosse um relógio, eu sou o ponteiro das horas e você dos minutos. Na hora exata a gente se encontra. Ai, que saudade da danada, daquela mina da rua de trás de casa. Sabe o que é mais engraçado? Os meninos que aparecem na minha For You se sentindo a última bolacha do pacote. Vocês acham que vocês são tudo isso? São tudo isso. E muito mais, porque Jesus maravilhoso, oh, abençoado. Oh, homem divino, oh, foto até lá. Oi, eu te falei que eu virei policial? Você fica esperto, hein, que eu vou te prender. Na minha vida, bebê. Ai, credo, tá todo mundo namorando. Só falta eu e você, bebê. Ei, dá licença, deixa eu falar um negócio. Pra quem não sabe aí, meu nome é Clóvis, eu tô fazendo uma doação de órgãos, uma campanha de doação de órgãos. Tem como você doar seu coração pra mim? Essa gelada eu vou beber. Você namora? Você namora? É você namorado dela? Eu sou pra doar uma cara nova pra você, truta. Só quero que você seja feliz com... Moça, deixa eu te falar, se você ficar comigo, eu faço de esquecer facinho, Gilberto. Quem é Gilberto? Tá vendo? Tá funcionando, já esqueci. Moça, tudo bem? Deixa eu te falar. Eu olhei assim, dia dos namorados, e eu lembrei de uma semelhança. Você parece muito minha primeira namorada. A primeira. E eu nunca namorei! Oh, baby, me atende. Já que eu nunca namorei, você quer namorar comigo? Aceita, amiga. Aceita, né? Aceita. Vamos assim? Vamos. O que você acha? Pedindo aqui no meio de todo mundo. Aceita! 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 Aceita, amor? Aceita. Oh, baby, me atende. Ai, que vontade de tacar meu celular. Ela aceitou! Tô namorando no dia dos namorados! Primeira vez que minha vida dá certo, ela aceitou! Quem que você fez? Não vou pra causar. Oh, baby. Para tirar foto. Para agora. Você já sabe o que tá acontecendo. Fica aqui, moça. Não dá muita pala, não. Você já sabe o que tá acontecendo, né? O quê? É melhor você chamar a polícia, moça. Por quê? Chama a polícia agora. É melhor você chamar a polícia. Mas por quê? Porque eu cheguei pra roubar seu coração. Passa lá em casa, tira minha roupa, fala que me ama. Chegou. Meu, do nada. Polícia. Uma nota. Daria 10. E você? Um 8. Um 8. Passa. Oh, tchau, passa. Se levasse aqui, usava esqui. Se levasse aqui, usava esqui. Atenção, Ju. Oi. Não olha muito não, moça. Já sabe o que tá acontecendo, né? Queria comprar uma arma. Arma? É. Sabe onde que vende uma arma, não? Não. Não olha muito pra mim não, moça. Porque eu preciso matar. Matar quem?
a vontade que eu tô de te dar uns beijos. Passa lá em casa, tira minha roupa, fala que me ama. Quebrou a cara, vem quebrar a minha cama. Você ficou em choque? Você tá em choque! Eu fiquei, não. Você achou que era o quê? Que eu era um bandido? Mas, tipo, na verdade eu sou um bandido, ó. Porque, tipo, eu quero roubar teu coração. Você vai conseguir isso. Mas, se eu te der um beijo, eu consigo. Quebrou a cara, vem quebrar a minha cama. Tá vindo? Meu amor. Meu amor.